Bem, pessoal, começando mais um vídeo falando de uma outra questão bem interessante. A questão 35, que é um bloco, a 35 e a 36, sobre o mesmo enunciado. Rapaziada, eu vou resolver essa questão de duas maneiras. Usando a árvore de probabilidade e usando a tabela de dupla entrada, certo? Aí, por que, que eu faço questão sempre de acrescentar, pessoal, se possível, outras opções de resolução, porque assim você tem uma noção melhor e imagina que solução você acha mais interessante? Aquela que você domina mais, aquela que você acaba visualizando com mais segurança, beleza? Então vamos lá, questão de número 35. Deixa eu fazer o seguinte. Eu vou inclusive Copiar e colar, beleza. Primeira solução, grifando aqui. Eu tenho 40%. Ó, considere que numa cidade 40% da população adulta, beleza, caneta agora já estravou. É fumante. Então, fumante 40%. 40% dos adultos fumantes são mulheres. E 60% dos adultos não fumantes são mulheres. Qual a probabilidade de uma pessoa adulta da cidade escolher acaso ser uma mulher? Qual é a chance de você escolher uma mulher? A primeira solução vai ser usando a árvore de probabilidade. Pronto. Árvore de probabilidade. Aí. Vamos construir a árvore. Tá aqui. São quatro galhos, porque nesse cenário eu posso ter um homem fumante ou uma mulher fumante. Como eu também posso ter um homem que não é fumante e uma mulher que não é fumante. Então são quatro resultados possíveis por isso a construção da árvore ó, já atinge quatro ramos assim você consegue montar tudo que você deseja vamos abastecer pronto hora de abastecer a nossa estrutura fumante não fumantes então ó, fumantes e não fumantes certo Eu posso encontrar um fumante do sexo masculino, homem. Como eu posso encontrar uma pessoa fumante do sexo feminino, mulher. Posso encontrar uma pessoa que não é fumante do sexo masculino, homem. E uma pessoa que não é fumante do sexo feminino, que é mulher. Beleza? Então, observe bem tudo que eu posso encontrar. Saindo aqui, ó. Eu posso encontrar. Um fumante do sexo masculino. Um fumante do sexo feminino. Uma pessoa que não fuma do sexo masculino. E uma pessoa que não fuma do sexo feminino. Depois que eu faço essa leitura geral da árvore, eu vou começar a abastecer a árvore. Com as informações que ele me deu. Ó. Numa cidade, 40% das pessoas são fumantes. Então, fumantes eu posso colocar 4 sobre 10. 40%. Não fumantes, 6 sobre 10. O restante para fechar o 100%, Aí ele diz: 40% dos adultos fumantes, ou seja, 40% desse número, são mulheres. Então, as mulheres vão ficar com 40% desse número. Então, os homens vão ficar com 60%: homens ou mulheres. Então, 40% para um me leva a concluir 60% para o outro. Aí ele continua: 60% dos adultos não fumantes são mulheres. Então, 60% desse número que são os não fumantes são mulheres. Então, 6 sobre 10 e aqui 4 sobre 10. Beleza? Joga aqui, joga aqui, joga aqui e joga aqui. Pronto. Vamos colocar o resultado já em percentual, tá certo? Vamos lá. Qual é a probabilidade de encontrar uma pessoa fumante do sexo masculino? 6 vezes 4, 24%. Então, 24 sobre 100. 4 vezes 6, 24 sobre 100, 24%. A chance de encontrar um fumante do sexo feminino, 4 vezes 4, 16 sobre 100, 16%. Uma pessoa que não é fumante do sexo masculino, 6 vezes 4, 24%. Uma pessoa que não é fumante do sexo feminino, 36%. Algumas características devem ser. Devem ser levadas em consideração. Se você somar tudo, tem que dar o 100%, que é o todo que eu preciso na questão. E realmente dá, pessoal. 24 com 16 dá 40%. Com mais 24 dá 64. Com mais 36, 100%. Ó. 60 aqui embaixo. 40 aqui em cima, 100%. Bateu? Bateu. Um outro detalhe tão importante quanto é o seguinte: aqui você tem 40%. E você está chegando com 40% quebrando em dois galhos. Então, no final, a soma ó, tem que dar 40%. E dá. A mesma coisa acontece aqui embaixo: 60%. Então, se eu estou chegando aqui com 60%, na hora que eu somo os dois galhos, tem que dar 60%. E bate. Terminando a questão agora. Vamos verificar o que é que a questão está pedindo. Observe que eu montei a árvore, pessoal. Conversa comigo aqui um pouquinho. Eu montei a árvore sem sequer saber o que a questão estava perguntando. Mas eu não me preocupo com isso, porque quando eu monto a árvore, estou montando todo o espaço para mostrar o que a questão quiser perguntar, ela vai perguntar. Daí eu tenho como responder rápido, porque tudo está agora apresentado, pessoal. E lembrando que eu só consegui enxergar que o uso da árvore aqui era o ideal, por quê? Porque o que foi que eu pensei? Eu digo, poxa, cara. A questão está definindo o evento como a análise do sexo e a análise do caso da pessoa fumar ou não fumar. Então, quando o Tiago começa essa questão, o Tiago vai ser analisado quanto ao sexo masculino e quanto ao fato de fumar ou não fumar, eu não fumo. Então observe que o Tiago recebe duas Ele vai ser encaixado em duas categorias: a categoria sexo e o fato de fumar ou não fumar. Beleza? A categoria fumante ou não. Então, a árvore anda é exatamente isso: ó, a quebra dos, das etapas. Dos eventos. Vamos agora verificar o que ele quer. Qual é a probabilidade de uma pessoa adulta da cidade escolhida ao acaso ser uma mulher? Probabilidade de ser uma mulher. Pessoal, mulher aqui. Observe que ele fala só de mulher. Ele não fala se é fumante ou não fumante. Não faz nenhuma ressalva. Apenas mulher. 16. E aqui? 36. Pronto. 16. E 36. Mulher acontece no segundo galho e mulher acontece no quarto galho. Esses 16 são as mulheres fumantes e 36 as mulheres que não são fumantes. Mas a questão não quer saber disso. A questão quer apenas a resposta. Então, somando os dois resultados e marcando o item correto, estamos falando de 52%. 52% é a resposta correta. Resposta da questão. Beijo de bola. 52%. Beleza? Fiz a distribuição perfeita e já somei. Tanto 16 quanto 16. 52% como resposta. Beijo bola. Vamos agora resolver a mesma questão trabalhando com a tabela de dupla entrada. Segunda solução. Você pode estar dizendo: assim, Tiago, eu gostei da solução da árvore, deixa só ela. Não, pessoal, vou mostrar as duas. Aí você, como curioso, verifica aquela que te deixa mais seguro. Segunda solução. Tá aí ó. A árvore agora Tabela de dupla entrada, pronto. Tabela de dupla entrada é a nossa segunda solução. Mesma conversa, rapidinho agora. Na cidade, 40% da população fuma. 40% dos adultos fumantes são mulheres. E 60% dos adultos não fumantes são mulheres. Beleza. Pronto. A tabela de dupla entrada. Eu vou. Para ficar o um negócio mais organizado. Vou pegar aquela réguazinha. E vou montar aqui melhor. Pronto, assim. Fica mais didático para todos vocês. Girar aqui. aqui ok tá de bom tamanho pronto a tabela dupla entrada você vai abastecer a tabela com as duas características que ele te deu quais quanto ao sexo observe que eu posso encontrar homens e posso encontrar mulheres primeira classificação quanto ao sexo aqui Fumantes e não fumantes. Pronto. Desse lado eu coloco o total. E aqui o total. Pronto. Beleza. Agora, pessoal, é só montar essa árvore. Bom, só montar a tabela. Daqui a pouquinho eu respondo a pergunta que você está fazendo. Poxa, já, mas como é que eu vou saber se é a tabela, se é a árvore? Calma, daqui a pouco vamos conversar um pouco mais sobre isso. Bem, como a questão fala tudo em percentual, nada mais justo e mais fácil você imaginar o total como 100%. Imaginar 100 pessoas. Quando ele diz 40% da população é fumante, você vem aqui na coluna de fumantes, 40% de 100, bota 40%. Então não fumantes são 60 pessoas, acabou a conversa. Para fechar os 100, eu coloquei 100 como valor hipotético para facilitar meu cálculo percentual. 40% fumantes, então 40. 60 não são fumantes. Aí ele continuou. Olha o que, foi que ele disse. Ele diz assim: 40% dos fumantes são mulheres, então 40% de 40. 16 mulheres. Tiago, 40% de 40 são 16 pessoas, sim, ó. 40 por cento de 40, corta dois zeros, aí quase vezes 4, 16, pronto, 24, ó, para bater os 40. Tchau, gente, eu esses 24, pessoal, se tem 16 de 40, eu acrescento 24 para fechar os 40, tá certo? Que é o que tá faltando. Aí ele continuou e disse assim, 60% dos adultos não fumantes são mulheres, pessoal. 60% de 60, que são os não fumantes, são mulheres. Quanto é que dá 60% de 60? 36 pessoas. Ok? 36. Quem tiver alguma dúvida. Não me custa nada. 60% de 60. Corta dois zeros. E vamos ficar com 36.

E duas. Confere. 48 com 52. Bate 100. Pronto, pessoal. Tá aqui tudo, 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 tudo perfeito. Acabou. E tudo que você está vendo aqui, pessoal, é percentual. Tiago, dá a mesma coisa da árvore? Essa é a parte mais massa. O mesmo raciocínio. Quer ver? Vem cá. O que é que significa esse 24? Que 24% do grupo são homens fumantes. 24%, vai lembrando aí, 24% homens fumantes. Volta aqui. Ó, homens fumantes, 24%, esse número aqui, ó. Vamos agora, esse 24, 24% são homens não fumantes, então procura lá na árvore, homens não fumantes, ó, não fumantes, homens, 24%, mesma coisa. Esse 16, muito massa, muito massa, muito massa, 16, 16%, já que são 100 pessoas, mulheres fumantes. Então, mulheres fumantes, ó, mulheres fumantes, 16%, tá aqui. E 36% mulheres não fumantes. Mulheres não fumantes. 36%. Bate o 100, claro, sem nenhum problema. Muito legal, pessoal. Aí. Você pode usar os dois raciocínios. E o que, é que ele quer saber? A probabilidade de escolher uma pessoa do, da cidade ser uma mulher. Só, ser uma mulher quer dizer que tanto serve. As mulheres que são fumantes, 16. Como serve as mulheres que não são fumantes, 36. Pronto. Chegamos então a esse resultado de 52 mulheres. 16 mais 36 são as mulheres. Então, 52 mulheres de 100. Então, 52%. Resposta da questão. Tá aqui, ó. A resposta: A chance de tirar uma mulher. São 52 mulheres de 100, 52%. Muito massa, muito, muito massa o uso da tabela de dupla entrada. Certo? Bem, aí você me pergunta, Tiago, quando é que eu uso a tabela, quando é que eu uso a árvore? Pessoal, você tanto tem a liberdade. As questões que você resolve pela tabela são as questões que você resolve pela árvore. Vai dar o mesmo cálculo, o mesmo raciocínio, tudo direitinho. Só que, então dá para resolver? Dá, tanto pela árvore como pela tabela. Tanto faz uma como a outra. Só que em algumas questões fica mais fácil você montar logo a árvore e outras fica mais fácil você já montar logo a tabela. Então, mas é, é a química, é qual o raciocínio a questão está te procurando, está te puxando para seguir. Não dá para dizer assim, pessoal, é melhor sempre usar a árvore, usar sempre a tabela, que é o melhor. Não. O interessante é que você leia a questão e identifique o evento que eu estou analisando, ele está dividido em quantas etapas? Você está classificando o objeto de quantas maneiras? Nesse caso são duas etapas, porque são duas maneiras de classificá-lo, tanto ao sexo, masculino ou feminino, quanto à história de fumar ou não fumar, fumante ou não fumante. Então são duas características. Sempre que eu tenho duas características que têm duas etapas do evento, eu uso a árvore ou uso a tabela, tá bom? Muito massa, né? Vamos então à questão de número 36. Deixa eu discutir com vocês a questão número 36, ainda sobre o mesmo enunciado, ok? Vamos lá. Deixa eu ver. Pronto. 36. Considerando os dados da questão anterior, qual a probabilidade de escolher uma pessoa adulta fumante? Dado que a pessoa escolhida é do sexo feminino. Calma, que agora o negócio é mais embaixo. Pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu. Cadê a tabela? Tá aqui. Pronto. Essa tabela. Ela está espetacular. Eu vou usar essa tabela na questão que eu vou resolver agora. Só que nós estamos diante de uma probabilidade condicional. Ele dá uma condição e pede para você resolver. Ó, qual é a probabilidade de escolher uma pessoa adulta fumante? Qual é a chance de escolher um fumante? Mas você já tem a certeza que a pessoa escolhida é do sexo feminino então na hora da leitura da probabilidade fica assim, ó. Probabilidade de escolher um fumante, um fumante dado que a pessoa escolhida é do sexo feminino. Então aqui, ó, a mulher. Pronto. Beleza? Probabilidade de escolher uma pessoa fumante, já sabendo que é uma mulher. Não esqueça que essa segunda parte, pessoal, é justamente a certeza, a garantia que ele está te dando, tá? Certeza. A garantia. Vamos lá. Primeiro passo: definir o um novo espaço amostral. Não venha mais me dizer que o espaço amostral agora é 100, porque não é. O espaço amostral agora, pessoal, foi alterado. Chance de escolher uma pessoa fumante é o que eu quero. Já sabendo, já tendo a certeza que é do sexo feminino. Então, se você já sabe que é mulher, volte lá na tua tabelinha e pegue apenas os elementos que estão no espaço amostral. Pronto. Ó, já sei que se trata de uma mulher. Esqueça por enquanto o que ele quer. Esqueça, esqueça aqui, esqueça. Não me interessa o que ele quer agora. Não me interessa. É o de menos. O que eu quero é definir o espaço amostral. O espaço amostral original é esse aqui, ó, 100, que é a soma do 24 com 24 com 16 com 36, certo? Só que agora, meus amigos, a questão já garante que a pessoa escolhida é sexo feminino. Então você não vai contar mais com os homens. Tira os 48 homens porque não tem perigo de você escolher essa galera. Mesmo que você quiser, você não pode escolher mais, porque você já tem certeza que a pessoa escolhida é do sexo feminino. Então o teu espaço amostral é 52, que é o 16 mais o 36. Então o espaço amostral é o 16 mais o 36. Oh. Espaço amostral. É tudo que pode acontecer. Não sei nem o que, é que ele quer ainda. Eu só estou me ligando na certeza, que é uma pessoa do sexo feminino. Então, 16 mais 36. Agora sim, em cima do que você separou como espaço amostral, você vai me dizer o que é que ele quer. Ele quer uma pessoa fumante. Então, olhe e me diga: qual desses dois você tem fumante? Então, pessoal, fumantes: 16. Então, as mulheres fumantes: 16. Então, 16, não mais de 100. 16,52, porque eu já sei que é uma mulher. Então, vai ficar, ó. O número 16 sobre o total de mulheres que são 52. Então, 16 sobre 52 mulheres. Resultado 16 sobre 52. Vou dividir em cima e embaixo, para simplificar o meu cálculo. Beleza? Nada mais justo. Então vamos dividir em cima e embaixo por 4. Divide por 4, divide por 4, chegamos então ao resultado 4 sobre 13, pronto, 4 sobre 13 é a nossa probabilidade Dê de dada a resposta correta 4 sobre 13, beleza? Não esqueça que a parte de cima é justamente o que você quer 16. Mas dentro da certeza que é o espaço amostral. A certeza que eu escolhi uma mulher. Então são 52 mulheres dentro do espaço amostral. E apenas 16 são fumantes. Então, 16 sobre 52 mulheres. Aí só fiz simplificar. E cheguei ao resultado. Pronto. 4 sobre 13. Resposta D de dado. A 36. Muito massa a questão. Muito legal. Em cima desse cenário, em cima de toda essa discussão que nós tivemos até agora. Aí, aqui, já posso liquidar. Chegamos na questão 37, já fizemos. Questão de número 38. Vamos lá, 38a questão. Na população brasileira. Verificou-se que a probabilidade de ocorrer determinada variação genética é de 1%. Ao se examinar o acaso, três pessoas desta população, qual o valor mais próximo da probabilidade de exatamente uma pessoa examinada possuir essa variação? Ó, Mais uma questão com um estilo muito parecido, pessoal, com aquela do lançamento do dado com o número 1 saindo. Exatamente uma vez, a questão número 34. Ó. A 34 ela segue o mesmo raciocínio, do mesmo jeito, pessoal, da questão de número 38. Mas vamos lá. A chance da variação genética de 1%. Ele vai examinar três pessoas da população. Qual o valor mais próximo da probabilidade de exatamente uma pessoa está com a variação genética. Exatamente uma pessoa. Então você vai colocar aqui, ó. Variação genética. Não está com a variação genética. A cantoneira representa o não. E aqui, ó, não está com a variação genética. Ele deixou bem claro, exatamente uma pessoa com a variação genética. Bem, pessoal, o material que desapareceu. Aí se preocupe não, que eu vou concluir com vocês. Aí você vai tentar, eu vou tentar já já voltar. Você vai tentar fazer exatamente o quê? Exatamente uma variação genética. Exatamente uma variação genética. Então, faz o que eu fiz: coloca uma variação. E 2 sem a variação genética. Combinado? Perfeito. Combinado. E agora, Tiago? Bota a probabilidade individual de cada um. E não esqueça de multiplicar o quê? Por 3. Depois de multiplicar por 3, chegou ao resultado. Conclua. No próximo vídeo, já faço com todos vocês. Beleza? Forte abraço, tudo de bom e daqui a pouquinho nos encontramos. Vou só arranjar o material de volta. Valeu, pessoal. Até mais.